Olá pessoal, sejam bem-vindos. Eu sou a Iris Lima e nesse vídeo eu vou mostrar a caixinha de recebidos que eu recebi do site Charme de Laço. Eu vou deixar o link do site aqui abaixo na descrição e agora eu vou mostrar para vocês o que veio dentro dessa caixinha de recebidos. Lá no site você encontra uma grande variedade de materiais para laços, onde você encontra tanto fitas, meia de seda, bico de pato, tudo que você precisa para fazer seus laços você encontra lá no site. Então vamos lá. Aqui veio essa meia de seda no estilo tie-dye. Ela é mescladinha. Depois eu vou mostrar o resultado dela para vocês. Veio amarela, a verdinha, essa rosa flor, esse outro tom de rosa aqui clarinho, mais um tom de rosa. Deixa eu ver se é o mesmo tom. Não, na verdade esse aqui é rosa com lilás. Esse aqui é um tom de rosa, tom sobre tom. Esse tonzinho de azul também. Também vieram esses pompons. Deixa eu abrir aqui. Esse pompom aqui é o de renda, ele tem 1 centímetro. Veio esse azulzinho. O amarelinho. Esse verde. Verde água, lilás, rosa e esse Tiffany. Todas essas cores. Também veio ele em outras cores aqui. Deixa eu tirar um aqui dentro. Aqui de dentro. Esse aqui é. Eu não sei o tamanho dele. Mas, ó. Deixa eu mostrar aqui o tamanho dele para vocês. Olha, ele tem. Eu acredito que seja 2,5. Tá vendo? É porque na hora de filmar, ele parece ser 3, mas eu acredito que seja 2,5. Veio esses aqui também. Esse aqui é o de lã. Esse pacotinho tem 25 unidades. É esse aqui. Também veio menorzinho. Esse aqui é de 1 centímetro. E também tem 25 unidades. Olha a diferença do tamanho de um para o outro. Bem variadas as cores. Também veio, isso aqui eu tava querendo muito, esses mini paetê, para fazer o laço piscina. E aqui vieram várias cores. Ó, mini paetê. Deixa eu mostrar assim, que assim dá para mostrar tudo com mais detalhe. Esse aqui é coraçãozinho, esse aqui também é coraçãozinho, coraçãozinho colorido, bem legal, estrelinha, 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 coração verde e esse aqui, deixa eu ver qual é. Como ele é furta-cor, deixa eu ver. Olha. Deixa eu ver se dá pra vocês verem. Na verdade, eu vou abrir ele. Não voa, por favor. Porque paetê voa, né? É muito levinho. Pra mostrar o formato pra vocês, olha. Ah, ele é no formato de diamante. Eu não tava conseguindo identificar, olha. É um diamantezinho. Bem interessante. Muito legal. E vem no potinho para você guardar, organizadinho. Aqui as estrelinhas, a rosa e a amarelinha. Também veio, na verdade, então veio de estrelinha, veio essas três. São 2 tons de rosa e uma amarelinha. Coraçãozinho é o mesmo. Então, aqui, coraçõezinhos tem esse verde, esse coloridinho que eu amei, coloridinho, eu gosto muito de coloridinho, e o azul. Fitas, gente, essa fita é maravilhosa. Essa é uma fita chinesinha. Olha, assim dá pra mostrar, mas eu vou abrir aqui pra vocês verem melhor.
Vou mostrar cada detalhe dessa fita porque eu achei lindas, maravilhosas. Essas estampas estão muito lindas, então vamos lá. Essa aqui eu nem preciso falar para vocês, que vocês sabem que eu adoro fita coringa. Olha a beleza dessa fita. Ela tem as estrelinhas douradas e tem o fundo multicores, que vocês sabem que é o que eu chamo de fitas coringas, né? A fita muito boa. Essa aqui é de bailarina. Gente, tá linda, maravilhosa essa fita. Eu amei essa fita de bailarina. Olha cada detalhe dela. Essa aqui é de coraçãozinho, com fundo também multicores, que vocês sabem que eu gosto. E coraçãozinho é sempre bem-vindo para fazer laços, né? Vocês sabem disso. Mais uma de bailarina. Olha. Maravilhosa. Estou encantada com essas fitas. E veio mais outro pacotinho aqui com mais estampas. Gente, não tô conseguindo soltar. Ah, soltei. Deixa eu mostrar assim para vocês. Olha. Tudo que eu gosto, né? Não preciso falar para vocês. Multicores, fita coringa. Olha essa fita. Olha que estampa maravilhosa. Linda, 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 linda. Por que que eu gosto de trabalhar com essas fitas? Porque elas me dão base. Eu posso trabalhar com várias fitas como base. Posso fazer várias composições com elas que vão ficar legais. Fica bem interessante. Olha essa de estrelinha. Olha. Todas elas estão lindas. Olha essa. Somente fita coringa. Ai, que fofo. Olha essa estampa. Muito, muito interessante. Ela tem estrelinhas. E ela tem um fundo meio de mosaico, mas bem interessante. Não sei se eu falei errado, mosaico. Mas eu gostei dessa estampa. Tema de sereia, fundo do mar, né? Olha, bem coringa mesmo, bem interessante. Também veio essa lonita, que é maravilhosa para trabalhar, deixa, dá para você fazer detalhes no seu laço maravilhoso ou fazer somente laços mesmo com ela. E veio esse pacotinho aqui com esses elásticos. Por que é interessante você ter esses elásticos? Eu não gosto muito de prender o laço no elástico, mas eu gosto de ter o elástico para oferecer para cliente, porque o ideal é que a cliente prenda o cabelo da criança com esses elásticos, eles são muito bons, e aí ela vem com um prendedor e só prende por cima. Porque o bico de pato, ele não vai prender o cabelo da criança totalmente. O cabelo da criança precisa ser você precisa prender com um elástico. E aí você vem e usa o bico de pato. É isso. Agora eu vou guardar. Lembrando vocês que eu deixei o link do site aí abaixo na descrição, do site Charme de Laços. É só você clicar no link aí e conferir lá. Boas compras e muito sucesso aí na venda dos seus laços.